Olá, uma boa noite a todos vocês que me seguem nas minhas lives no Facebook, né? Como eu tinha dito que no dia 13 de maio eu faria um primeiro vídeo para colocar no meu canal do YouTube, cantando para Preto Velho, né? Eu tô aqui com alguns juremeiros da casa, com alguns discípulos de Jurema da casa, com a mãe da casa, com a mãe pequena, com alguns filhos da casa, né? Para a gente poder fazer essa louvação bonita para Preto Velho, para mostrar a vocês a Jurema dos Pretos, a Jurema daqueles que tanto lutaram, daqueles que tanto sofreram, e falam da falsa abolição do dia 13 de maio, né? Que na verdade o dia 13 de maio só foi assinada a Lei Áurea e os negros foram libertos no dia 20 de novembro, né? Que é onde acontece realmente a abolição da escravatura, né? Então vamos lá, vamos saudar a Bahia, vamos saudar as correntes dos Pretos Velhos. Uma saudação à vovó Maria Conga, que é a Preta Velha que trabalha comigo. Uma saudação à vovó Catarina, a Pai Joaquim de Aruanda, a Maria Redonda, enfim, a toda a corrente do Preto Velho. Tá aberta a mesa santa, São João Batista é o meu guia. São João Batista é o meu guia. Tá aberta a mesa santa, São João Batista é o meu guia. Por onde os baianos passar, alumei a todos caminhos. Por onde os baianos passar, me abro os portões da Bahia e deixo os baianos passar. Me abro os portões da Bahia e deixo os baianos passar. Oh, oh, luar. Mas o mestre me mandou. Ô Bahia, terra de São Salvador. Eu não queria a Bahia, mas o mestre me mandou. Eu não queria a Bahia, porque eu não sei falar. Se o fando não banda, sei que na Bahia está. Eu não queria a Bahia, porque
sei falar. Tenho pano na Umbanda, sei queimar a reta. Tenho pano na Umbanda, sei queimar a reta. Tenho pano na Umbanda, sei queimar a reta. Olha bem, vovó. Ela vem da rua, ela vem da rua, ela vem de Angola. Eu quero ver, vovó, eu quero ver, vovó. Eu quero ver se filho de um banda sem querer. Eu quero ver, vovó, eu quero ver, vovó. Eu quero ver se filho de um banda sem querer. Foi na linha de um banda. Deixar de falar e de saudar essa entidade que, assim,
que eu tenho um carinho muito grande dentro da minha Jurema, que é pela minha preta velha Maria Antônia. Que a força dela possa nos abençoar, trazer muita saúde, muita prosperidade. Saudação à Bahia. Bahia! Ai, vamos ver, vamos olhar, vamos ver. Maria Conga, com a sua coroa, vamos ver. Oi, vamos olhar. Vamos ver, vamos olhar. Pois toca um lindo alujá pra todos ouvir. Pois chama Maria Conga, tá pronto o buri. Pois vamos olhar. Vamos ver, vamos olhar. Vamos ver. Maria Conga na sua coroa, vamos ver. Pois vamos olhar. Vamos ver, vamos olhar. Oi, Maria Conga, tem sete filhos, todos sete querem comer. Mestre, mestre, Maria Conga, mestre, mestre, seu candeeiro. Maria Conga, tem sete filhos, todos sete querem comer. Mestre, mestre, Maria Conga, mestre, mestre, seu candeeiro. Oi, Maria Conga, tem sete filhos, todos sete querem comer. Mestre, mestre, Maria Conga, mestre, mestre, seu candeeiro. Maria Conga, tem sete filhos, todos sete querem comer. Mestre, mestre, Maria Conga, mestre, mestre, seu candeeiro. Oh, no terreiro do meu pai tem milonga, no terreiro do meu pai tem milonga. No terreiro do meu pai eu quero ver a velha Maria Conga. No terreiro do meu pai tem milonga. No terreiro meu pai tem milonga. No terreiro meu pai quero ver a velha Maria Conga. No terreiro de meu pai tem quema. No terreiro de meu pai tem milonga. No terreiro do meu pai eu quero ver a velha Maria Conga. No terreiro meu pai tem quema. No terreiro meu pai tem milonga. No terreiro meu pai quero ver a velha Maria Conga. Conga, que a força de vovó Catarina, que a força de Maria Redonda, de Pai do Aquele, pai. De toda a corrente das almas, de toda a corrente de preto velho, possa abençoar cada um de vocês com muita paz, com muita saúde, com muita felicidade, com muita tranquilidade. Toda a sua Bahia. Ei, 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 olha a sinita lá no céu bateu, onde está lá as aves, é hora. Olha a sinita lá no céu bateu. Oi, salada, disse é hora. Oi, a sinita lá no céu bateu. Oi, salada, disse é hora. Oi, a sinita lá no céu bateu. Oi, salada, disse é hora. Oi, é hora. É hora, meus irmãos, é hora. É preto velho que vai embora. Pessoas que estão aqui comigo, né? Das pessoas que me seguem, dos meus seguidores, dos meus discípulos de Jurema, né? Tá aqui minha mãe, né? Junto comigo. Tá aqui a mãe pequena da casa, a Jônia de Ansã. Tá aqui Diógenes de Oxum, Felipe de Oxum, Moisés de Oxalá. Tá aí meu pai também, né? Tá aqui Quinho de Oxóssi. A Juremeira e filha da casa também, Michele de Oxum, né? Tá aqui Joana de Emanjá também. Filmando tá aí meu filho Gerberson. Mostra ali Del também. É... Del...
Pedro Henrique, Netinho. É o povo que faz comigo Jurema, é o povo que faz comigo Candomblé, é o povo que tá comigo no meu dia a dia. Também tem outros filhos que não podem não estar aqui presente. Né? Mas Jurema é isso, Jurema é força, Jurema é paz, Jurema é união. Que a força da Jurema possa nos abençoar a cada dia, tá certo? Achei. Beijo no coração de todos vocês. Achei. Beijo no coração de todos vocês e que a força do Espírito Santo nos unir mais e mais. Compartilha aí. Beijo!